Vocês são os anjos que caíram do céu e vieram parar neste vídeo deste canal. Então, sejam bem-vindos ao Que Anjos! Gente, hoje eu vou gravar um vlog e eu vou contar um pouco sobre minha vida. E eu não sei, a gente vai contando tudo, tipo, ao longo do vídeo. A gente vai falar o que aconteceu hoje, essas coisas. E está chovendo, gente, olha que legal! Gente, era pra ser um vlog pra gente caminhar por todo o meu condomínio. Só que não vai dar porque começou a chover. E minha mãe? Quê? Sobe, eu falo. Gente, a gente vai gravar no hall de entrada, mas não se preocupe, a gente vai voando. E vamos! Ah, é pra cá. A gente vai ligar a sala de jogos, mas a gente vai tipo sair comendo. Olha, eu um pouco. A gente já volta. Voltando pra logo a sala de jogos. Fala que ela chegou. A Laís chegou ali, tá? Ô, Laís! Acelera um pouco, vem pra cá. A gente veio lá de trás pra cá. Porque tá chovendo. E a gente tá gravando vlog. Tá, vai. Laís, a gente tá gravando vlog. É pro canal? É. A gente vai gravar um vlog, né? Porque a lindona aqui acabou de chegar. Porque a gente alugou a sala de jogos porque tá chovendo. E a gente não tá afim de ficar lá fora, nem no hall de entrada, porque tem gente. Então a gente vai ficar na sala de jogos. Tá aquele hall de entrada. Hã? Tá aquele hall de entrada. Não dá, né? Mas é melhor, a gente prefere lá, né? Porque é um lugar mais privado. Gente, quase me lembro. Tá, aí, vamos já começar. Vamos já começar a falar um pouco mais da nossa vida. Meu nome é Sofia, que já me conhece. Não, seu nome é Ju. O nome dela é Juvenvalca. Gente, tem muito vento aqui, então, né, ninguém deve estar, tipo, fazendo um barulho horrível pra vocês, né, mas... Fala mais alto, você tá fazendo barulho horrível, não dá pra dar por nada. Ai, Jesus. Tá, mas tirando isso, a gente já tá chegando no hall de entrada, então... Morri aqui. Ai, tem que ligar a luz. Acorda, eu já sabia disso. Ai, minha mão. Essa doeu. Gente, aqui pode dar eco, porque é um lugar muito fechado mesmo, mas a gente vai continuar o vídeo aqui. Vira aqui, Laís, vira. Ela parece que tá xixi nas calças. Para, eu tô carinhada. Não interessa. Nós vamos mostrar algumas das nossas habilidades aqui no ping-pong. Habilidade entre aspas, né? Olha só. Não sei nem segurar a bola. Pega aí, mesa. Eu vou ver mesa agora. Ô, trouxa. Vem aqui, trouxa. Pra mim.
Oxi, Sofia vai comigo. Por favor. Ah, meu Deus. Tchau. Não vai embora sem. Ela esqueceu. Esqueceram de mim. Gente, esse vai ser o vídeo, porque, né, a gente não vai ter trabalho pra editora maravilhosa que falou daqui em cada 1 minuto dá 30 minutos, então não vamos dar trabalho pra ela, né? Então, tchau, gente. Não sei o que falar, então tchau.